Fala, família. Ele já começou com tá bonito, ó. Tá bonito, também tá bonito. Fala, família. Olha que coisa linda. Meu Dindo aqui, meu afilhado Mateuzinho, que vocês viram lá no vídeo da Intruder. Conseguiu vender a Intruder. E vendeu na honestidade, no valor certo. O valor dela. Não é isso? O valor que eu disse que eu faria no vídeo. E da forma certa. Não foi, Dindo? Primeiro a gente fez fez a transferência do dinheiro e depois a gente foi no cartório. Tudo sem bem. Problema, né? E no mesmo dia o cara levou a moto pra Ilhéus. Pegou no mesmo dia, né? Sem problema, né? Só falei pra ele, velho, só troque o óleo. Já que você vai pegar a estrada, troque o óleo. Ele foi lá, trocou o óleo e ó. Inclusive, chegou super bem lá. Seguinte, galera, olha que coisa linda. E vocês sabem, quem me acompanha desde o início sabe que essa aqui é a minha favorita, a minha phaser do coração. Essa é a phaser que eu acho mais equilibrada. É a phaser mais... Eu não digo a mais bonita, porque tem aquela ali. E aí eu peço licença ao dono. Não tá aqui, mas essa é a mais bonita. Tá? Essa phaser aqui, que é a phaser... A partir de 2017, é isso, Dindo? É 2018, a minha é 2017. Não, mas não, essa aqui já veio a partir de 2017, eu não me recordo. Pelo 2018, acho que já era assim. Já, 17 não, né? Não, 17 não. 17 é essa minha. Ah, tá. Foi a última. Então essa aqui já é de 2018, né? Que é linda, 5 quilos mais leve, eu acho, bem mais leve. É, mas galera, mais econômica, também. Mais econômica, né? Mas sinceramente, aquela é mais bonita, mais leve. Mas essa aqui é mais equilibrada, na minha opinião. Show de bola. Por quê? É, essa aqui é 2017, né? Isso, 17. 13 mil quilômetros rodados. 13 mil. 13 mil. Eu peguei ela com 12 e pouquinho, 12. Ah, sim, então pegou, 12, você pegou com 12.800, tá? Por aí. E aqui, galera, eu já fiz um teste com esse mesmo modelo, digamos assim, mas 2013, com a moto do meu querido Ataliba, beijão Ataliba, que a gente encontrou lá no Aracaju, MotoFest. Lembra de Ataliba? Ele foi lá, me encontrou lá. Beijão Ataliba. E ele ainda continua com a phaser dele, cara. Continua. 2013, guerreira. E... É, ele... Eu fiz, eu lembro quando eu fiz o teste, que ele deu aquela aula, eu vou colocar aqui o card... Ele deu uma aula de phaser, aula de motociclismo. E aí eu rodei. Cara, essa é a moto mais equilibrada, assim, das phaser, essa é a mais equilibrada. É que eu achei que tem a melhor frenagem, a melhor o conjunto melhor de amortecedores. É, aí é. É. Tá, valeu, Dindo. Agora. Quebrou, Dindo, é verdade. Mas é verdade, Dindo, me quebrou. Ó, galera, me quebrou, viu? Dindo, você tá certo. Aquela tem ABS. Aquela tem ABS. Aí, é verdade, aí não tem como reclamar. Mas assim, eu achei o conjunto. A galera vai rir agora. Muito bom, Dindo. Eu achei essa aqui o melhor conjunto. Eu achei um conjunto incrível dessa moto, de suspensão, motor, frenagem. Eu gostei na época da... Realmente a frenagem dela é muito boa. É muito boa. Essa moto aqui é muito legal. E aí, por que que eu acho interessante a gente fazer um vídeo desse? Porque tem muita gente que quer comprar uma moto mais em conta, uma moto mais barata, uma moto durável, uma moto que você viaja. Porque Natan tinha uma 2018, né? Ele tinha uma daquela. A 19, e ele me acompanhou de V-Strom. De boa. Teve uma hora que você deu uns picos de 120, ele ia atrás. Tranquilo. Ele acompanhava, tranquilo. Então, a gente tá falando de mesma motorização. Claro que aquela ali, ela é um pouco mais apimentada, é mais leve, né? É. E acaba sendo mais econômica pelo remapeamento. E pela leveza. Mas essa aqui é demais, cara. Ela é linda. Eu acho um show esse bloco óptico. É muito mais bonito do que aquele bloco óptico ali. Ó, vamos fazer um comparativo. Esse aqui é halógeno ainda, aquele lá já é de LED. É, mas vamos lá, vamos comparar. Claro que vocês vão... Vai ter gente que não vai concordar. Eu não acho esse bloco óptico. É, eu não acho bonito esse bloco óptico. A moto, assim, ela tem uma agressividade, né? O design dela ficou mais agressivo. Ficou muito bonito. Mas aí você perde onde? No conforto. Aqui você perde em conforto. E aqui você tem um banco bem mais confortável. Tanto pro garupa, quanto pro piloto. Aqui é um sofazão, cara. Olha isso aqui. Eu já saí de lá com garupa. A garupa não reclamou. E eu saí de Lauro, levei ela até a barra. Foi? Já levou, foi? Oh. Rapaz. Então, tô feliz por você, Dindo. De verdade. De verdade. Feliz demais, cara.
E eu quero dizer que não seria possível sem você. Ah. Porque provavelmente eu ainda está com a intruda. Eu apertei sua mente, não foi? Apertou, velho. Apertou. É, a gente, eu vou falar a gente, porque a gente estava junto, eu, Natan, Antônio Rodrigo também. A gente ficou junto de ti, né? Apertando tua mente. A gente queria uma de início a gente queria a Himalayan, não é? Pro povo pensar que eu não gosto de Himalayan, que eu tenho birra com Royal. Você queria comprar Himalayan. E eu te indiquei, mas aí não deu. Enfim, não deu por questões financeiras mesmo. Não rolou. E aí depois eu falei o quê? Vamos pra Lander. Uhum. Eu queria uma moto alta pra você. Sim. Você não é baixo. E aí não deu também, não rolou. Quanto foi que você pagou nessa belezura? O valor dela à vista, porque eu financiei. Não, à vista. À vista ela tava por 12 mil. 12 mil? 12 mil reais. Ah, e foi financiado, vai entrar juros, não tem problema. Juros, 12 mil. Tinha 12.800 quilômetros rodados. 12 mil, por aí nessa fase, 2.600, 2.700. E é uma moto 2017. 2017. Então, galera, eu estimo que uma 2014 dessa deve estar por uns 9 nessa faixa, uma 2014. Por aí. Por aí, né? Que muita gente me pergunta, poxa, eu tenho 7.500 na mão, eu tenho 7.000, eu digo, galera, junta mais um pouquinho, junta mais um pouco, pega uma Fazer 2014, que é esse mesmo modelo. É o mesmo modelo, vale muito a pena. Vale muito a pena. É uma moto sensacional. Maravilhosa, vamos todo mostrar aqui. Que tem, sim. Não reclama, cara. Que Diógenes tem uma 2008, inclusive. E tem a Vestron, né? E tem a Vestron. Me fale aí as suas primeiras impressões. Cara, a aceleração dela de início, eu acostumado com a da intruda, né? Quando eu saía a moto mais forte querendo ir, eu eita azul. Tive que demorar um pouquinho pra acostumar com o acelerador dela. Ah. Os freios são muito bons. Ela copia, velho, eu achava a suspensão da intruda né? Bem. Mas essa copia bem melhor, essa né? Essa copia muito bem as irregularidades do asfalto, cara. Eu vejo as irregularidades. Olha o acabamento passo, que ela já tem, né? Ela já vem com esse para-barro aqui. E eu não sinto as imperfeições, cara. É muito, a frenagem é boa, a aceleração é boa. Cara, eu não sei nem o que dizer, mas... E você já abasteceu ela? Ainda não. Eu saí com meio tanque da concessionária. Ainda não bateu reserva. Mostra aqui o painel pra galera ver. Painel 100% digital. Aquele painel pequenininho que eu não gosto. Que é o mesmo da Teneré. É o mesmo. É compartilhado. Ele até falou que preferia o contagem. Pois do... cara, é o mesmo da Teneré também, né? É o mesmo que a Teneré só tinha. Só que a 2017 veio com esse painel. Já a 2000 e... A, antes dessa que vinha com esse contagiros analógico. Você vai ter que abastecer, ó, já tá chamando já ali. Já tá chamando, é. É um painel simples, tem odômetro, tem velocímetro, RPM. Tem hora. Hora. É, trip 1. Trip 1 e trip 2. Trip 2. Tem o eco. O odômetro tem. Tem eco? Legal. Tô fazendo o possível pra rodar só no eco, mas às vezes tá difícil. Olha, o eco, pessoal, é uma lâmpada. Uma lâmpada não. Aí é lâmpada ou é um ou escreve aparece, eco? Aparece eco aqui, ó. Esse escreve, aqui em né? Cima do... Então aparece um eco, um indicador de eco de economia mesmo. É. De combustível. Você tá fazendo a rotação e... Até 90 km por hora, na verdade até 6 mil giros, pelo que eu pude perceber, ele mantém o eco. Ah, legal. Que é 90 km por hora na acabamento, ó. Tipo aviação, todos os adesivos, olha. Ainda estão aí. A moto nova, ela só tem um detalhe, vamos mostrar o detalhe, né? Que isso aqui sai com polimento. Bem simples. Você já pegou assim, né? Já peguei assim. Cara, é lindo demais, velho, esse bloco ótico. Eu sou louco pra esse bloco ótico, é lindo demais. É o que eles falam, tipo diamante. Tira essa zorra, não serve pra nada. Só pra slider. Isso não é slider, tira esse troço. Você já teve uma experiência ruim com protetores. Tira essa zorra, cara. Tira isso, bota. Ou bota um mata-cachorro. Sim. Tá? Fica feio mesmo, fica horroroso. Ou você bota isso ou não bota nada, bota o seguro. Se cair, o seguro você vai ter que trocar lá não, com o seguro. Seguro tem que ter. Mas eu acho que isso aí vai só prejudicar teu motor se você tombar com a moto. De resto, a moto tá linda. E aí, deixa eu fazer uma observação. Você comprou esse capacete onde? KM Motoshop. Quanto foi? Eu paguei 360 porque eu ganhei 10% de desconto no pagamento à vista. Porque é inscrito, né? Porque o Chico. É inscrito. Agora deixa eu fazer uma homenagem aqui. Galera da No Risk, vocês copiaram descaradamente o Carlos Gonzalez. Carlos Gonzalez, seguinte, ó. No Risk copiou você descaradamente, porque na cara de pau, porque quem criou esse design aí com a boquinha
e os dentes foi o Carlos Gonzalez. E ele fez aquilo ali um a um. Cada, na mão. Na mão, foi. Cada dente, um a um. Eu vi o então, vídeo. Então, Norris, se liga. Chama o Carlos Gonzalez aí pra fazer uma propaganda do capacete, pô. Porque foi o cara que inventou isso aqui, ó. Foi ele que criou esse estilo aí de botar as boquinhas no capacete. Foi o Carlos Gonzalez. Então, chama o cara pra fazer uma propaganda do capacete, pô. Tá lindo o capacete. Esse capacete é extremamente leve. Muito leve. Muito leve mesmo. Eu gostei muito. Você achou que o sistema de ventilação dele funciona bem, né? Com essas entradas de ar abertas, eu consigo sentir o ar circulando pelo capacete. Eu até reparei nisso aqui, ó. Ele tem essas passagens de ar pra não embaçar a viseira. Esse é o FF390. 391. 391. Ah, tá. FF391. Ele é mais barato do que o FF302. Eu não lembro quanto é o valor 302. Acho que é 600 e pouco. É 400. Vocês sabem que eu sou fã da Norisk. São os meus capacetes favoritos, tá? Eu prefiro Norisk. Eu sempre digo isso quando eu vou lá em Carine. E eu tô pretendendo ir de Norisk pra viagem do Cruzando. Mas vai depender da Norisk. Vai depender da Norisk e dos outros que estão querendo patrocinar. Então, vai depender. Até lindo esse capacete, cara. É bonito. E ele também não tem óculos interno, né? Esse não tem. Ele é sem óculos interno. Tá bom, vamos rodar? Bora. Isso aqui é um misto de quer dizer, não. Já tem. Na realidade, já é um review. Então, já temos 11 minutos de vídeo. Vamos partir agora para o test ride com essa moto. Pronto. Tá, galera? Então, próximo vídeo, vocês vão ver, eu vou lançar esse vídeo aqui às 7 da manhã e às 17 horas vocês vão ver o test ride, tá bom? Beijo pra vocês, valeu, Matezinho. Tamo a gente junto. Vai agora pra RL buscar a CBzona, que foi troca de bateria, e a gente vai fazer matéria lá. Cadê o colete, rapaz? Beijo.